almost landa, maita resultado no posinta ora, a de say to make it on time. E la piasta don el loc, de nos mente tine boc, a de say te cerca botul cos lo be alright. Hey! It's alright, cause I'm saved by the O que é o seu nome? O nome da Inilmara Kelly. Ok, e o mano, se ficar morado, que cultura te passa a afdeling aqui? Na afdeling aqui, nós afdeling de serologia, nós estamos trabalhando com 7,000. Com 7,000, nós estamos fazendo a afdeling de verdeio. Para nós, a 7,000, nós estamos com o aparato aqui, com a atelica. Nós estamos com a 7,000 de dinheiro e aparato. O aparato mestre scan e base, e mestre reconhecer o paciente que tem um ski testing, o outro assim. E mestre com a base, vai com o dinheiro e aparato que ainda tem que fazer assim, o teste de serologia. Depois de 30 minutos ou 45, depende de qual teste, cada teste tem um máximo ou um mínimo. E agora é a machine mestre do lado. E aí se lá, de teste.